realidade com originalidade para o povo brasileiro. Pega o rio de Itolame do Pandeiro, pega o cavaco, toma o pintor bem do Zé, o tare de chocão, toma o pintor bem do Toré. Pega o bebê do Itolame do Guerreiro, pega o pé quebrado, Itolame do Sabateiro, a meia virgínia, Itolame do Reisado. E qualquer instrumento, logo em top do vermelho. As alagoas, logo em top do peito. Pega o rojão, logo em top do tororó. Tu pega o zinho, então logo em do forró. E pega o alimento, logo top da fome. Então logo top, então me trova a língua. Então logo top, então me trova a pia, pia.
Finada, saudosa, era a mestra Hilda, a rainha do coco. Vamos lá pro alto da corana. Thank you.
cheguei na Serra do Povo. É um povo, sou Serra do Povo e Rimão. Pega de feijão na toda a Serra da Capela. O gato, a bata do peito e da zoela. Ficou de sentinela, serenoeira do céu. No meio da que vem do tapaia do vento. Serra da beira do rio, Serra do meu tibidel. E é um evento de muita importância. Dizer que é uma honra, aproveitar para dizer que aqui no palco, acompanhado de amigos, ali na guitarra está o Aldo Gonzaga, na bateria Rodrigo Peixe, aqui do meu lado, flautas e vocais, Railton Sarmento. Aqui ao fundo, nos teclados, Ricardo Pianola. Aqui à minha esquerda, falando ao contrabaixo, Lélio Macena. Sim, claro, claro. Aqui ao fundo, nossa nova aquisição, o touro guitarrista, ele é tímido, ele me pediu para não apresentá-lo, por isso que eu não... Pai, ele é temperamental. Ele está pensando só em dar o bote no pai, deixa ele estudar um pouco. Aqui, ó, já acompanhando aqui ao palco, futuro guitarrista, Joaquim. Os arranjos aqui especiais. Pois é. Se eu disser que é meio sabido, você diz que é meio touro. Se eu disser que é meia pedra, responda que é meio tijolo. Se eu disser meia chupeta, me diga que é meio consolo. E quando eu disser meia massa, me diga que é meio pão. Se eu disser que é meia veia, diga meio coração. Se eu disser meio coração, responda que é meia veia. Quando eu disser meia quadra, me diga que é quadra e meia. Quando eu disser quadra e meia, me diga que é meio quadrão. Bora, Cristo. Fala, pinho. Meia quadra.
diga que é meio tolo. Se eu disser que é meia pedra, responda que é meio tijolo. Se eu disser meia chupeta, diga meio fone. Quando eu disser meia massa, responda que é meio pão. Se você quer meia veia, diga meio coração. Se eu disser meio coração, diga meia veia. Se eu disser meia quadra, me diga que é quadra e meia. Quando eu disser quadra e meia, me diga que é meio quadra. Me diga que é bem criado, se eu disser que é bem machado, me diga que é meio cabo, se eu disser que é meio santo, me diga que é meio cabo. Quando eu disser meio cabo, responda que é meio cabo. Se eu disser que é meia veia, diga meio coração. Se eu disser meio coração, diga meia veia. Quando eu disser meia quadra, me diga que é quadra e meia. Quando eu disser quadra e meia, me diga que é meio quadra. Responda que é meia bala, se eu disser que é meia mão, diga que é meia bengala. Se eu disser meia bengala, diga meia mão. Se eu disser que é meia veia, diga meio coração. Se eu disser meio coração, diga meia veia. Quando eu disser meia quadra, me diga que é quadra e meia. Quando eu disser quadra e meia, me diga que é meia quadra. Pedir licença aqui para apresentar um som que a gente gosta bastante, a gente vai colocando, Mestre Alceu Valença. Completou 70 anos no ano passado, né? E é um cara que a gente gosta muito. A gente vai tocar aqui Anjo de Fogo.
Obrigado. Aproveitar agora esse clima bem legal, otimista aí, galera esperando o resultado. E assim, a gente tem uma cantora que a banda admira muito. E assim, a gente queria muito fazer um som dela, ter no repertório uma música dela. Já temos, já fizemos Faísca, e a gente toca, mas essa música é especial. E a gente, para conseguir tocar ela, porque também é muito legal fazer, nós vamos contar com a ajuda luxuosa de uma amiga, de uma cantora da nova geração, que a gente tem visto, assim, quem a gente admira muito, e é muito legal ter ela aqui no palco. Queria chamar a Lucy Muritiba para cantar com a gente. E ela vai realizar um sonho nosso, que é tocar Casa de França, Coito das Aradas. Thank you.
peça do mestre Hilton da Capela. Do amor que ia partir, o cara ficou desesperado, dizendo não vá, não vá, não vá. Não é música de sofrência não, né? Mas é o sofrimento da peste, cara. Você não sai, aqui a minha vida encolhe. É pesado, né? Portanto, a minha insistência, vou sofrer com paciência.
nossos cabarés. Fiz de Santa Madalena, voz que foste sofredora. Só voz que pode ter pena dessa pobre pecadora. Eu abandonei meus pais, vou pedir a São Tomás, a São Pedro e a São Moisés. E as suas portas estranque, com toda a força me arranque da corda dos cabarés. Você não sai que a minha vida corre, bateria de Niterói, a bateria pra onde vai? Você não sai que a minha vida corre, bateria de Niterói. Você não sai que a minha vida corre, bateria de Niterói, a bateria pra onde vai? Você não sai que a minha vida corre, bateria de Niterói, a bateria pra onde vai? A bateria pra onde vai? A bateria pra onde vai? Insistimos em musicar uma poesia do Tonho Lambissola, Antônio Aurélio de Moraes, mestre Tonho. Sapateiro. E são versos de pé quebrado, né? Acho que o Paulo Poeta sabe bastante disso. A gente misturou e emendou o pé, só que emendou com um pé de curupira virado para trás. Emendamos com um pé de curupira virado para trás. Eu já vi um pescador engolir um tubarão pescando com meu irmão no mato. Já vi um casal de pato e por aí vai. Vamos nessa. Thank you.
sua cabeça doer. Para que é quebrado. Dessa geração viajando para São Paulo, né? É, Luiz Melodia, Belchior, um monte. Esse ano foi uma baixa danada aqui. E esses caras de meia idade, 70, né? Que eu não conheço ninguém com 140, estão indo aí. A gente está preocupado. Assim, o legado que o Alceu deixou, a gente procura pelo menos manter uma parte. A gente gosta muito do lado B dele. Vai fazer mais uma do Alceu aqui, né? Em 1979, 5 centímetros. Thank you.
Oh,
Pé de Rosa, Pé de Marolinha, o momento junto de Margarida, Sibirina, Natália, Natália, Rosa da Catarina, uma mora lá no Trás, a outra em Campinho, liga aí, seu bom valeu, o momento de Vitimina. Falou! Você vai falar com Creuza, que eu falo com a Adileuza, que ela é prima de Cecília. Se tu fala com Sofia, eu falo com Gorete, Teonete, Marinete, Rosa, Pé de Carolina, Paula, Paulo, Trajudite, Margarida, Severina, Amália, Natália, Edith, Carolina, diga isso, não valeu o nome de 20 menina. Bolada, eu vou topar, topar, carada, já furi minha garganta, meu colega Sadiano, sabe como é que é? Veja como é, somos poetas, até meia, até bem, sapato, sapato, butina, pé, chica, calé, prata, prato, chique, talé, mulher, menino, moça, moça, menino e mulher, cantador, você não cansa, corpo, porque não quer. Você canta muito bem, vou te dar sua atuada, seu corpo de embolada, eu aprendo e canta também, vou e volto, vira e vem, eu comecei na Sé, de Ricardo Pelé, que é rei do campeonato, é meia, pé, pé, sapato, sapato, tudo na pé, de catalé, prata, prato, chique, talé, mulher, menino, moça, moça, menino e mulher, cantador, você não canta, se for, porque não quer. E ele tá funcionando e eu apenas tô cantando porque o poeta precisa, o sonho realiza e Jesus eu tenho fé, a bola meto fé, que meu apelido é rata, meia pé e sapato, sapato, combina pé, chica talé e prata, prato, chique talé, mulher, menino, moça, moça, menino e mulher, cantador, você não canta, se corpo porque não quer. Sou eu, peneira que canta, bota força na garganta, que eu hoje estou enfadado. Olha meu educado, tu sabe como é que é. Eu disse pra mulher, não faço negócio errado. Meia, pé, pé e sapato, sapato, botina, pé, chica, talé, prata, prata, chique, talé, mulher, menino, moça, moça, menino, mulher, canta todo, você não canta, se for porque não quer. Ano que vem tem mais. Valeu.